Próxima segunda, 7:30 da noite. Ridícula, totalmente ridícula. Entre em jogo, meu Mega Kuma. Devolva toda a agressividade à minha atacante favorita. Não queriam jogar futebol? Então tá, vamos lá. Então que tal disputar uma partida equilibrada? Miss Hound! Rooster Bolt! Capri Kid! Minotão Rock! Cataclisma! Ah, não! Mega Rocket no ar! Em 5 minutos ele vai se transformar e revelar sua identidade secreta! Ladybug, eu vim como adversário. Vou embora como seu pior pesadelo. Assista esse episódio 2 vezes seguidas.